aqui. Era assim das Alpes, gente. Ah, peraí. Vai fazer o pedido. Olha, não é programa de fofoca. Eu tive uma ideia. Gabi, eu sei que não é programa de fofoca. Aqui no programa da vida dos outros. Vocês estão salvos aqui, mas eu tive uma ideia. Que ideia? Teleton. É sobre poder ir arrecadar para fazer o bem. E eu sei que Teleton tem um histórico de desafios. Se esse placar subir, a gente pode ter um selinho do casal? Já estamos com 5.774.000. Oh, vou vir aqui do lado. Sim ou não? Pode, gente, subir. É. Vai.